coisa ruim nesse mundo aí. Mas nenhuma delas consegue cortar o caminho daqui, não, Josué. Pode ser que para você anoiteça sem que o dia tenha chegado ao fim. Considerem, meus amigos, que esta vida vai acabar. Já está feita a sentença. De qualquer maneira, vamos morrer. Você é jovem, né? É forte. Você não precisa se preocupar com essas coisas, não. Para os outros, você reza uma Ave Maria e um Pai Nosso. E a foice? A gente usa para cortar cana, menino.